Embarca dentro. Vamos! Vamos pegar sua bagagem. Ok. Peso? Ok. Excelente! Bem-vindo! Bem-vindo a bordo! Hello! Olá! Oi! Por favor, aperte os cintos! Estamos prontos para ir! Você não pode colocar bagagem no corredor. Desculpa, eu organizo tudo. Vamos lá. Bom. Desculpe, eu vou limpar tudo. Ah! Cheiros fortes podem distrair o piloto e os passageiros. Ah, desculpa. Não mais. Desculpe, onde é o banheiro? Oi. Obrigado. Atenção, passageiros. Estamos voando em uma zona de turbulência. Por favor, aperte o seu cinto de segurança. Precisa de ajuda? Sim. Obrigado. Você não pode correr no avião! Isso pode ser perigoso! Desculpe. O que houve? Quando você ouvir música alta, pode incomodar os outros passageiros. Desculpe. Tudo bem, você pode usar headphones. Obrigado.